says, this is my last resort. Bora. Não entendeu nada, patrão. Bora descer dessa vez. Desce. Boa, mano. Acabou os caras. Uma vanga que finalista de Major. 3-1. Olha quem usou a estratégia. God KN, quem usou a estratégia do vagão ali? Vocês estão lembrados? Yuri foi espotado. Ai, meu Deus, ele queria o abate pra cima. Nossa, nem sabia que falava de coach aí, velho. Yuri do céu, eu não sei se isso é permitido. Passando a mapa, caralho. Tá, tá ligado. Tô vendo a sua direita. É, outra negão. Para, as apostas já estão encerradas. MIBR 86%, NIP 14%. Olha o quietinho. Não! Que isso? Não, mano! Você não opera o Fred Krueger na sexta-feira 13, velho. Contando o seguinte, salve, abraço, Clodoaldo. Ele falou assim, no Minor, a INTZ ia jogar contra um time brasileiro, né? Contra, não lembro qual, do Entra na B Cocô. E aí, o psicólogo do time fez um... Tipo um estudo, né? Fez uma ação, fez um... Pô, como é que é a palavra lá, velho? Fez um... Cara, como é que é? Fala a palavra aí. Um exercício, tipo um exercício. Em que fazia o quê? Não era uma cumba não, velho. Fez um exercício em que eles colocavam a foto dos inimigos, dos jogadores rivais na parede, velho. Do lugar que eles estavam treinando, tá ligado? Então, você chegava lá pra treinar, você era o jogador lá do Sharks, você era o jogador da T1, ou você era o jogador da Fúria. Você chegava lá no seu treinamento, tinha foto dos rivais na sua parede, pra você pegar a raiva, tá ligado? Motivacional e tal. E aí, o KN descobriu, mano, que tinha uma foto dele na parede dos caras, velho. E aí, por isso, quando ele fez a jogada, ele lembrou da foto, né, Caíne? Tá rindo, foi isso mesmo. Ele lembrou da foto e falou assim, mano, coloca minha foto na sua parede, velho. Então, aparentemente não deu muito bom, velho. E aí, senhoras e senhores? God, velho, God? Alguns já esperavam, outros não sei, nem tanto, talvez, né? E aí, God, velho? A line aí, mano, uma line aí talvez vitoriosa, velho. Line aí de jogadores aí, velho. Talvez Prevent Senior aí venha pra somar aí nos patrocínios. Alô, Breche! Deixa aí, paga nós. Daqui a pouco, mano, já vai sair o post. Então, a line ficou Pava, Michel... Espaca, eu e CSR, velho. Tem um flick no meu flop, tem um bricks no meu chase, tem um clacks no meu race, tem um fugues on my chase. Ela gosta do meu rings, ela pira no meu trims, ela gosta de tomar um creams com chacara clapins. Tem um flick no meu flop.